O que as escolas de inglês ou escolas de idiomas esconde de você? Olá, seja muito bem-vindo a esse canal maravilhoso, Inglês na Rotina. Eu sou Andressa e eu estou aprendendo inglês e inserindo essa aprendizagem na rotina da minha filha. E eu vou vir compartilhar com vocês, está sendo uma experiência maravilhosa. Eu já tô feliz, eu tô tendo êxito, né? Coisa que eu não tinha antes, né? No primeiro vídeo eu falei pra vocês que eu estudei um pouco em escola particular quando eu era criança, saí sem saber nada e depois minha mãe não teve condição de arcar com o colégio particular, estudei em colégio público como muitas pessoas, né? A maioria, né, dos brasileiros. E aí na escola pública que piorou tudo mesmo, aí eu não saí sem falar nada em inglês, eu não sabia formular uma frase, eu nem sabia sequer o verbo to be, né? Mas vocês devem já saber o porquê, né? O sistema faz isso. Não só as escolas do nosso país, mas também as escolas de inglês. Então tudo é orquestrado, organizado, é um sistema para que seja assim. Por quê? Porque eu tenho uma prima, ela mora na Alemanha e ela fala 4 idiomas. Ela é poliglota. 4 ou 5, deixa eu ver como é. Ela é italiana, então ela nasceu na Itália, o pai dela é italiano, a mãe brasileira. Então a nacionalidade dela é italiana, então a língua materna dela é o italiano. Depois ela fala o português, fala muito bem, por sinal, o português, ela aprendeu o português. Ela fala o alemão, fala muito bem o alemão porque ela estudou no colégio alemão. Então ela fala muito bem alemão. E o quarto, isso mesmo, quatro línguas que ela fala, o quarto é o inglês. Gente, o alemão e o inglês, ela aprendeu no colégio. O colégio público. Então, para você ver como é outros países. A minha prima não terminou o 2º grau e já fala fluentemente o alemão e já fala fluentemente o inglês. Enquanto aqui no nosso país, nós sabemos a situação como é que é, né? A gente, mesmo na escola particular, quantas mães, quantos de nós não temos às vezes condição de arcar com uma escola bilíngue, porque o seu filho só sai falando inglês quando ele estuda num colégio bilíngue ou quando ele está estudando no exterior. A termo de colégio que eu tô falando. Porque o colégio daqui, mesmo sendo particular, as crianças não saem falando inglês. Só sai falando se for um colégio bilíngue. E um colégio bilíngue no nosso país, vocês sabem que é caro. É de 3.500 a 4.000 a 5.000 para cima. Então, muitos pais não têm condição de arcar com esse custo, com esse ensinamento para os seus filhos. Então, pensando nisso, o que eu decidi? Eu decidi aprender o inglês e enquanto eu estou aprendendo, eu estou inserindo a minha filha numa aprendizagem no inglês. Para ela, nem para mim, quanto mais para ela, não se torna pesado, porque é o inglês do dia a dia, é o inglês no cotidiano. Eu não altero a rotina dela. Então, eu uso a rotina dela para introduzir o inglês. E no tempo vago dela, no tempo que ela não tem homework, né? Homework, o que a gente faz? A gente faz atividade, mas são atividades prazerosas, para ela ter prazer de estudar, tá bom? Então, eu já fiz, sim, quando eu era pré-adolescente, minha mãe me colocou no curso de inglês, eu apentelei o juízo da minha mãe, fiquei 1 ano, saí sem saber nada.
Depois, quando eu fiquei adulta, eu estudei num outro colégio. Eu posso aqui falar para vocês, não tenho problema nenhum, porque isso foi a minha experiência. Acho que eu não vou falar o curso que eu fiz, não, vou deixar para o outro vídeo, porque aí eu conto a minha experiência, que não foi nada boa. Uma experiência horrível que eu tive. Então vou deixar para o outro vídeo. Então, meus queridos, para mim, que eu já tive nos dois lados, né? Já passei pela escola pública, passei pela escola particular, já fui matriculada num curso de inglês, de idioma. Fiquei 1 ano e, incrível que pareça, eu saí desse curso sem saber formular uma única frase. Mas vocês sabem que o sistema é feito para isso, para sustentar toda essa máquina. É feita para isso, tá? Então não se engane. Se você for pagar uma escola tradicional, você vai ficar de 4 a 5 anos e é capaz ainda de você sair sem ainda saber formular frase. E para mim, a melhor coisa que tem é você aprender sozinha. É você aprender com materiais gratuitos no YouTube. É você montar então sua própria metodologia e estudar sozinha, pesquisar, fazer suas pesquisas, ou pagar um curso de inglês online. Para mim só existe essas duas saídas. Porque curso tradicional, para mim, tive 2 experiências ruins, que eu posso estar falando em outro vídeo, tá? Sem contar que eu saí do curso sem saber formular uma única frase, gente. Isso é inadmissível. Enquanto que eu estou aprendendo em casa, já estou conseguindo formular frase, já estou conseguindo conversar com a minha filha com coisas simples do dia a dia, no cotidiano. Então, para mim, a melhor coisa que tem é você aprender em casa, sozinha, usando a internet, usando o YouTube, usando os materiais disponíveis de graça, ou pagando um curso online. Que aí você vai... Geralmente esses cursos online é de 6 meses a 1 ano, você já está falando, já está entendendo, já está assistindo o filme. Tem acompanhamento com o professor. Para mim, só existem essas 2 saídas, porque curso tradicional... Tive péssimas experiência, sem contar, né, de você ficar 1 ano sem sair, sem falar nada. Aí acaba que você se sente incapaz, se sente burra, se sente uma porção de coisa. Menos inteligente e capaz de aprender um novo idioma. E sendo que não é só culpa. É culpa da metodologia errada. Sabe por causa de quê? A melhor coisa que você faz é aprender sozinha em casa ou num curso de inglês online. Porque quando você está num curso presencial, eles vão nivelar aquela turma A1, vamos supor, A1. Aquela turma é toda A1, vai todo mundo no A1. Só, gente, que não é bem assim. Tem pessoas ali que não tá no A2, mas já tá bem evoluído, quase indo pro A2 e tá lá junto com você. Aí você é obrigada a acompanhar a turma. E às vezes você se sente burra, por quê? Às vezes você tá ali nua e crua. E outras pessoas não estão nua e crua, elas sabem alguma coisa. Elas estão com um pezinho no A2. Aí elas começam a falar, começam a se expressar e você começa a se sentir um peixe fora d'água, falando, gente, será que eu sou a única que eu não estou entendendo? Será que eu sou a única incapaz? Porque aconteceu isso comigo, gente. Quando eu fui fazer o curso de inglês para adultos, né? Eu saí. Não consegui, porque o erro é você tentar acompanhar a turma. Você tem o seu processo, você tem a sua jornada e você está num determinado nível de inglês.
Enquanto aquelas pessoas às vezes estão na mesma sala, mas não significa que elas estejam no mesmo nível que você. É isso que acontece. Porque na minha sala já tinha pessoas que conseguiam formular frase, já tinha pessoa que conseguia conversar o mínimo do mínimo, mas conseguia conversar. E eu não conseguia formular uma frase, eu não conseguia iniciar uma conversa, eu estava o básico do básico realmente. Embora eu estava ali com a minha turma, né? Ali não estava todo mundo no mesmo nível. Aí começa a comparação, você começa a se achar incapaz, aí você tem que seguir turma, porque a outra turma vai avançar, você vai ficar para trás. Então, gente, eu tive uma péssima experiência. Então, para mim, não vale. Se para você vale, ok. Tá? Se você gosta de rasgar dinheiro, ok. Tá? Meu dinheiro eu não gosto de rasgar. Eu já tive experiências ruins. Para mim não serve curso tradicional, porque vai gastar o meu tempo e o meu dinheiro. E tempo é vida. Tempo é precioso. Então, eu estudando em casa, tô 1000 vezes melhor. Porque eu estudo no meu tempo, na minha rotina. Eu não preciso ficar seguindo turminha. Eu estudo no meu tempo, sabe? No meu tempo. Se eu não entendi, eu não preciso seguir para acompanhar a turma. Eu fico naquilo até eu entender. Aí depois eu posso passar para outro modo, para outra lição. E isso o curso de inglês tradicional não te proporciona, né? Aí você querendo acompanhar a turma segue e parece que você é burra, que ficou para trás. Então a melhor coisa que eu fiz foi isso, aprender inglês em casa, sozinha ou com acompanhamento, ou com um tutor, ou com um curso online. É a melhor coisa que você faz para você, porque tempo, as pessoas falam tempo é dinheiro, mas não, tempo é vida. Então esse exemplo da minha prima que eu dei para vocês, né? Ela tem 19 anos apenas e já fala 4 idiomas fluentemente. Quando eu falo fluentemente, é você saber conversar, é você assistir um filme sem legenda. É fluentemente, é você conversar com um gringo, é você compreender aquele idioma, sem precisar ficar né? Eu ainda estou nesse nível ainda, eu penso bastante, mas eu tô começando, né? Então eu me dou direito a errar. Quando a gente está começando a aprender, você tem que se dar o direito a errar. Então esse método, né, inglês na rotina, é um método maravilhoso. Vocês vão acompanhar aqui comigo, que eu estou desenvolvendo. E vocês vão ouvir, às vezes, eu falando errado, não tô nem aí. Porque o método é esse. É falar. Você vai ouvir e falar. Não importa se tá falando errado. O negócio é falar. Quanto antes, melhor. Que aí, conforme você vai avançando, você vai modelando e aprimorando a fala. Então esse foi o vídeo de hoje, meus queridos, que as escolas de inglês esconde de você. Porque você pode aprender inglês em 6 meses, a 1 ano. Tem pessoas que conseguiram aqui na internet aprender em 3 meses, em 4 meses, mas porque elas estavam desesperadas para conseguir um emprego. Eu vi um canal de uma moça que ela precisava aprender inglês para ontem, porque ela queria uma oportunidade para ser aeromoça. Então, o que ela tinha, acho que foi 3 ou 4 meses. Ela falou que o inglês dela não ficou bom, mas ficou suficiente para ela passar na entrevista. Então, ela passou. E hoje ela trabalha como aeromoça e lógico que depois ela aprimorou o inglês dela, foi aprimorado, né? Então,
você pode aprender inglês de maneira muito mais rápida, muito mais dinâmica, você estudando em casa ou com curso online. Então, eu sou adepta de você aprender sozinha ou com curso online. Esqueça, se você quer o inglês de uma maneira mais rápida, por exemplo, se você quer aprender inglês de 6 meses a 1 ano ou 2 anos, esqueça curso tradicional. Esqueça os cursinhos tradicionais, que não vai rolar com você isso. Então, ou você foca aprender sozinha na sua casa, ou, como eu já falei com vocês podem procurar um cursinho online da preferência de vocês, tá bom? Eu não tenho nenhum para indicar. O dia que eu tiver algum da minha confiança, tá? Eu indico para vocês. Um beijo, até o próximo vídeo.